Rio, 40 graus, praia lotada e uma mega estrutura montada para o Mundial de Skate aqui na praia de Copacabana. Continuamos aqui na praia de Copacabana, no Mundial de Skate. Estamos aqui com o skatista Alessandro Ramos, figurinha carimbada já em Campos, e ele vai contar um pouquinho como anda a vida do skate dele. Fala aí galera, tranquilidade, Alessandro Ramos, Rio de Janeiro Represents. Hoje em dia situado em Santos, depois de passar aí 3 anos morando em São Paulo, mas o amor e pela cidade maravilhosa e a oportunidade de estar num evento dessa grandiosidade faz com que a gente retorne, né? Alessandro, manda um alô pra galera de Campos, galera que tu conhece bem também. Aí galera, ó, é simples, bota fé que o skate cola no pé, acredita, certo? Continuem andando, espero voltar aí em breve pra que a gente possa, né, tipo, fazer esse intercâmbio que o skate proporciona pra gente, que é conhecer vários lugares, várias pessoas legais. Aquele abração pra todo mundo e vamos agilizar uns eventos aí pra gente poder aí colar e vocês que estão aí, venham pra cá, que é tudo nosso. Obrigada, Alessandro. Volta com muito mais para vocês direto de Campos.